Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal Dorton Tutoriais. E agora pessoal, é rumo a 10.000k, isso mesmo. Em comemoração aí o nosso 1.000 inscritos, eu vou trazer neste tutorial de como você vai fazer um passo a passo sua intro em 3D gratuita, sem precisar baixar programas e nem aplicativos algum. Então pessoal, vamos à nossa tela que eu vou demonstrar para vocês. É apenas um exemplo. E é essa intro que eu estou me referindo, pessoal. É em 3D que você será capaz de fazer agora. Vou mostrar para vocês. E detalhe que a gente não vai usar aplicativo algum e nem programa. A gente vai fazer isso tudo com a internet. Você só precisa estar conectado à sua internet aí, a sua Wi-Fi no seu PC, e você será capaz de fazer sua intro bem rápida e prática aí para você utilizar em todos os seus vídeos do seu canal do YouTube. Você deverá entrar aí no seu navegador do Google, digitar Panzoid, dar Enter, e no primeiro opção do site está aqui Panzoid, clique em cima, vai abrir aí o site Panzoid. Está totalmente aí em português, tá? Só lembrando, eles têm essa interface aqui. Aqui você já pode observar algumas intros disponíveis, todas em 3D para vocês, tá certo? Aqui embaixo em mais criações, você pode ter mais visualizações de mais intros que você pode colocar aí no seu canal. Só passando para vocês também que existe aí o final de tela de vídeo, tá? O final de tela você pode também editar e colocar aí no final aí do seu vídeo e vai ficar com um efeito muito bacana, totalmente gratuito também, mas será um assunto para uma outra oportunidade. Então pessoal, vamos aqui escolher uma intro que a gente vai editar e mostrar para vocês. Vou mostrar só mais uma página aqui, vocês podem ver, ó, qualquer tipo de intro dessa vai ficar muito legal e você pode visualizar e editar no seu canal aí, tá? Antes de você colocar no seu vídeo, tem muita coisa gratuita aqui, é só você ir clicando que você vai ver. Editá-lo, tá? Essa edição a gente pode ser feita para qualquer tipo de intro que você escolher. Então, para você ter escolhido a sua intro, você vai clicar em Abra no Clip Maker, aparecer o status carregando, tá? Da intro, ela vai mostrar para você aqui como vai ficar em 3D. E aqui você vai clicar aqui nesse olho mágico que é alternar a visualização de renderização. Você vai aguardar aí, fazer aí, tá, a leitura da sua intro. Ela vai ficar aqui à mostra de frente para você. Pode demorar alguns minutinhos. Se acaso demorar, você vai clicar em freio. E bem pessoal, essa foi a intro que a gente utilizou na comemoração dos 1.000 inscritos e eu vou compartilhar como a gente vai fazer a edição dela, tá certo? Então, vamos lá. Você, depois de ter visualizado ela toda ela do jeito que você viu aqui, você vai clicar aqui nessa imagem do cubo que está escrito objetos, e aqui você vai procurar aqui texto nome. Onde está escrito name aqui, é nome aqui, você vai clicar aqui dentro. Vai clicar aqui dentro da caixa name e vai apagar todo este letreiro que está aqui. E vai colocar o nome do seu canal. Como meu canal aqui é Dorton Tutoriais, eu vou colocar Dorton Tutoriais. E aí a gente vai ter uma prévia visualização de como vai ficar. Não sei se vocês perceberam que está um pouco lento, isso é devido à internet ou à placa de vídeo, vai de acordo aí com a sua necessidade. Se você tiver uma boa internet bem rápida e uma boa placa de vídeo, tá? Aqui vai estar bem rapidinho, bem rápido mesmo. E a gente, ao término dessa intro, você vai ver que essa lentidão que vocês estão vendo no vídeo vai acabar. Então vocês viram que eu acabei de editar o nome, Dorton Tutoriais está aqui perfeitamente. E aqui você tem muitas opções, que você pode aumentar o tamanho do texto, você pode colocar ele com mais espessura, com menos espessura, trocar a cor,
e trocar até também a fonte dele. A fonte você pode clicar aqui em Custom, escolher somente uma dessas que estão aqui, eu não vou mexer, vou deixar do jeito que está. Aqui você tem o tamanho, que é a espessura, você pode aumentar o tamanho do texto clicando aqui dentro, é tudo editável, tá pessoal? Ó, vou deixar em 20 mesmo. A espessura, que é se você quer uma espessura maior, uma espessura menor do seu texto. E aqui embaixo, uma dica muito legal é a cor que as pessoas vão visualizar o seu texto. Aqui você tem a cor azul e aqui tem a cor preta, tá? Que ele está mesclado. Você poderá mudar aqui somente dando seus cliques aqui dentro. Você poderá escolher a cor que você bem quer aí e editar na sua letra do seu canal. E o próximo passo é agora de como você vai salvar ela aí no seu PC ou desktop. Então você vai clicar aqui embaixo dessa música. Aqui também é uma opção que você pode mudar, tá pessoal? Mostrando aqui rapidinho para vocês, sem perder de tempo. Faixa de áudio, clicando aqui em arquivo de áudio, selecionar. Você pode escolher a música que você quiser e colocar lá na sua intro, tá? Aqui é só você ir na sua pasta, editar suas músicas, clicar em abrir no áudio e você vai transferir a música que você quer para cá, colocando na sua intro também. Vai dar um efeito muito legal, tá? Então voltando aqui, você vai clicar embaixo de música, em download, vai aqui nessa opção, baixa seu vídeo, você vai mudar o modo, você vai colocar boa qualidade, que nem eu estou fazendo, o formato vai deixar do jeito que está aqui mesmo, .mkv, parênteses, vp8, barra opus, fecha parênteses, e vai deixar nessa opção. E aqui embaixo, iniciar a renderização, tá certo? Vou fazer rapidinho aqui também para mostrar para vocês. E dependendo, só lembrando essa parte aqui de renderização, eu vou avançar, mas vai depender muito da sua internet, tá? Da sua internet aqui. Podem ver aí que falta muito rápido, tá muito rápido a internet hoje, 6, 5 minutos. E ao término eu vou mostrar para vocês aí como ficou. E ao término da sua renderização, tá pessoal? Isso não significa que a gente fez aí o download, não salvamos ainda no PC. Vou mostrar para vocês como a gente vai fazer isso. Eu já está mostrando aqui, a renderização já está pronta e para clicar aqui embaixo para fazer agora o download. Vamos clicar em baixe seu vídeo para abrir essa página aqui do Pazoid. Você não deverá clicar em nada e aí vai mostrar para vocês aqui aonde você deverá salvar aí o seu vídeo, a sua intro. Aqui você poderá editar um nome para a sua intro, vou botar intro do canal. E depois você vai escolher aí onde você quer salvar. Vou salvar na minha área de trabalho mesmo, para ficar mais fácil de mostrar para vocês. Salvar. E foi muito rápido, ó. O tamanho foi de 4,3 MB só, rapidinho. Vou clicar aqui então nessa página em fechar. E vamos trabalhar agora então na nossa área de trabalho. Ela está salva aqui, vocês podem ver, tá bom? Intro do canal, vou dar dois cliques nela, vou abrir para mostrar para vocês. Bom, muito legal e bacana, tá certo pessoal? Essa aqui foi uma nova intro que a gente acabou criando para o nosso canal Dorton Tutoriais. Espero que vocês gostem desse vídeo. Caso vocês tenham alguma dificuldade em trazer esse vídeo, tá editando ele lá no seu editor de vídeos, eu aconselho você seguir esse passo também que eu vou passar para vocês, que é, você deverá entrar no seu canal, ir em gerenciador de vídeos e como se você fosse colocar um novo vídeo aí no seu canal, você vai clicar aqui em cima em enviar. Vai clicar aqui também, enviar, vai abrir aqui essa janela, você vai procurar o vídeo, a intro que você acabou de fazer, a minha foi essa aqui, ela tem 10 segundos, ó, muito rápida, você vai clicar dentro dela e vai abrir, ela vai ser aí, vai ser enviada para o YouTube, vai ser feito o upload para o YouTube, todo tipo de arquivo que a gente envia, é o upload, né, via internet, todo arquivo que a gente baixa é download. Então tá sendo enviado rapidinho aqui, tá certo? Muito rápido. Vou mostrar para vocês aí o porquê desse procedimento.
caso vocês não consigam abrir no seu editor de vídeo. Então vou voltar, sair, opa, publicar aqui antes. Vamos ver se já foi publicado o vídeo. Bom, tá aqui funcionando de boa, o vídeo tá aqui. O que a gente vai fazer agora? A gente vai copiar esse vídeo para a nossa área de trabalho, para o nosso PC. E como nós vamos fazer isso? Vamos clicar aqui com o botão direito do mouse, copiar endereço do link, abra uma outra janela, uma nova guia do seu navegador, digite Save From e dê Enter. E a primeira opção aqui do site, savefrom.net, você vai clicar, vai abrir de boa aqui rapidinho para vocês. Clique aqui dentro com o botão direito do mouse, colar o seu vídeo, está aqui nesse endereço, ele vai ser direcionado para cá automaticamente, você não precisará clicar em mais nada, o SaveFrom vai fazer tudo isso por você. Aqui está a intro que eu acabei de criar. Clique depois em baixar o vídeo no navegador, você vai ser direcionado aqui para baixo, clique em baixar uma única vez. E pronto, vai abrir essa página onde você vai salvar aí no seu PC. Eu vou salvar também na minha área de trabalho, para ficar mais fácil, tá aqui Dorton Tutoriais, vou botar Dorton Tutoriais 2 até, e salvar. Bem rápido, ó, foi salvo em MP4, e vamos ver se ficou lá salvo ele também. Dorton Tutoriais, vocês podem ver aqui no canto da tela, essa foi a intro que a gente fez no Panzoid, e essa aqui foi a intro MP4. Caso no editor de vídeo, no seu Sony Vegas, no seu Camtasia Studio 8 ou aquele editor que você estiver usando aí, venha dar algum travamento, você deverá fazer esse procedimento agora no final que eu acabei de fazer. Ir lá no YouTube, carregar ele e depois fazer o download dele aí para o seu PC, tá bom? E aí sim você terá uma intro muito legal e bacana para você utilizar no seu canal aí que você tenha no YouTube. Tá certo, pessoal? Espero ter ajudado a todos vocês. E se você gostou desse vídeo, não se esqueça aí de se inscrever no nosso canal, ativar o nosso sininho de notificações para receber aqui, vai aparecer na tela. Ative para receber todos os nossos vídeos em tempo real. Gostou do nosso vídeo? Dê seu like. Te ajudou bastante? Faça sua intro e use sua criatividade. Forte abraço a todos e, lógico, vamos se ver nos próximos vídeos. Valeu! You're